Tem que valorizar, né, amor? A mamãe acabou de assistir no celular e ela fez questão de assistir o vídeo também aqui no notebook, amiga. Olha isso, trocou a Peppa Maria Clara pra assistir você e Lolo. Você tá assistindo quem, mãe? É a tia. E quem? Hã? Ah, meu Deus, fiquei chocada. Amiga, e não dá nem pra dizer que eu não choro, né? Você já me conhece, então. Assistindo o vídeo. Oh, mãe, que lindo.